O analisado de hoje é o Douglas Agalo, meia de carry streamer. Ele colou na última live pedindo ajuda pra sair do bronze e eu prometi ajudar. Promessa é dívida. Mas é o seguinte, Zagalo, como sempre eu posso até te dar umas dicas, mas é você quem vai ter que implementar na gameplay. E consequentemente, o mérito do sucesso será seu, mano. Mas eu já te dou spoiler, você melhorou demais desde a primeira vez que eu te vi jogar, cara. Parabéns. E se você quer ver a vídeo como o Zagalo, torne-se membro PicStiff e deixe seu nick no link que tá na descrição. Dito isso, bora pro jogo. Bem-vindo, Summoner's Rift. O jogo começou com ele defendendo as entradas da selva. E foi lá que ele topou com a Tristana para uma briga de coronhadas na qual ele acabou sendo vítima. O jogo já começou como? Daquele naipe, fi, rock tocando. Você já morreu, mas o Graves não quer deixar pra lá. Só tiro de escopeta diferente. Flechou a parede para iluminar a Luxana na base da pólvora. Depois ainda saiu vazado da selva inimiga, parece que você tá bem servido de jungler. Você fez muito bem ao sair mais cedo do lixo. O cara tá atrasado, ele consegue fazer a selva sozinho na moral. Seu suporte ficou por lá mesmo, quer ajudar o cara pra sempre, mas você mandou muito bem ter largado o cara lá e ter ido pra rota. Se você fica, eles iriam pegar level 2 primeiro e fazer o que bem entender na rota. E esse gank do Graves foi horrível, horrendo. Péssimo! Eu devo ser um dos maiores advogados contra o gank level 2, e o motivo é o seguinte. O Caim, nesse exato momento, tá roubando toda a selva do Graves. Ele acabou compensando o fato de ter perdido toda a selva nesse dive. Mas não é uma jogada consistente, só deu certo porque os adversários perderam toda a vida antes da play acontecer. Essa jogada poderia ter dado muito errado se o time inimigo não tivesse trollado tanto. E Zagalo, eu tenho que te parabenizar, mano. Você realmente aplica as dicas que eu te faço. Tipo, você não tá avançando a rota o tempo todo, tá mantendo perto dessa torre pro Graves gankar. Eu te disse que você tava passivo demais jogando e agora você tá tentando achar momentos pra punir os adversários com tiros na cara. Tá de parabéns, mano. E a Lulu tá de meme? Tá trolando hard. Você tá jogando de purificar, tá focando a AD Carry, só orgulho de você, Zagalo. A sua decisão de não ajudar seu time no dragão foi questionável, mano. E eu sei que você me vê fazendo isso direto nas lives, mas tem que ser uma jogada pensada, se liga. A Vex tem prioridade no mid, o Caim pode chegar também, a Tristana já tá chegando. Rapidamente isso pode virar 3 contra 2 no dragão. E tudo isso porque demorou a ser feito sem sua ajuda. Mas a Lulu não vai deixar que isso aconteça, ela vai equilibrar a luta. Certo, Lulu? Certo? Que coisa feia eu acabei de assistir, mano. E olha lá, a Tristana tentando tirar sua ward, sendo que o suporte dela tá lá no mid. O cara tá achando que berimbau é gaita. Boa, Zagalo, combo perfeito. Mais um elogio pra você, cara. Seu posicionamento tá bem melhor e você tá desviando bem das habilidades da Lux. Você vai sair desse bronze num piscar de olhos. E seu suporte tá level 4 enquanto você tá level 7, de tanto que ele já trollou. Depois acham que eu implico com as Lulus, né? E aqui você jogou bem, mas eu acho que você poderia ter jogado melhor, se liga. Se você tivesse flechado pra matar a Lux e depois virado na Tristana, era double kill se pá. Mas não tem problema, é um ótimo hábito você focar o AD Carry. E como você tá no bronze, o suporte vai dar um jeito de morrer mesmo assim. E agora eu vou te mostrar um novo hábito pra você assimilar. Você vai passar a contar quantos caras tem nas plays. A Lissandra tá indo pra base ao invés de estar vindo pro dragão. Os caras que você não sabe onde estão do time inimigo, você conta que eles estão chegando. Se você já tivesse esse hábito antes de dar essa call de dragão, e sim, a call foi sua, o Graves voltaria pra base se você não tivesse ido pra lá. Nenhum de vocês teria morrido. Vocês podem até ter pego o dragão, mas todos morreram e entregaram neutralizados. Você tá jogando um fino, Zagalo, e no seu lugar eu ia estar muito pistola com essa Lulu. O cara tá simplesmente parado atrás de você, te dando escudo. E eu tenho uma má notícia e uma boa notícia pra você. A boa é que você tá jogando o fino do fino, sem meme, você tá mandando bem. A má notícia é que isso que tá acontecendo, seu suporte de meme e 4 caras aparecendo no bot pra te matar, não melhora com você subindo de elo. Infelizmente, cara.
E agora chega de elogiar, mano. Hora do puxão de orelha. O que que você pensou que ia acontecer ao andar reto de AD Carry na direção do time inimigo assim? O Graves morreu. Se eu fosse você, eu iria embora daí. Vai ser uma luta em desvantagem numérica, e nem é pelo Arauto, já que você tá sem jungle. Se você não sabe cadê os caras, eles estão indo na sua direção. Tá rolando dragão, mas o Sete tá no top, sem TP. Provavelmente o Narsus vai chegar primeiro do que ele. Você jogou bem essa luta, Zagalo. Pena que o Caim roubou o dragão, faltou estratégia mesmo. E mano, você melhorou horrores na sua mecânica. Horrores, eu tô de cara, mano. As desviadas, a paciência com a rede, o kiting, tá tudo bem melhor, Zagalo. Eu acho que agora é só questão de você escolher melhor em quais brigas você vai entrar. Você vai começar a jogar igual um Smurf nesse bronze. Olha um belo exemplo disso. Você não tinha nada que xeretar aí com essa Lux. O próximo objetivo era Baron. Ou você deveria estar avançando o mid, ou você deveria estar ajudando a controlar a visão. Mais um exemplo, o Graves entrou sozinho no rio e topou com o time inimigo. Seu mid tá morto, seu suporte tá bem longe. Você não deveria correr riscos nessa luta. Você pode até ajudar, mas bem de longe, cara, sem arriscar a própria vida. Se você quase morreu, já foi meme, sacou? Se liga, outro exemplo de luta torta onde você não deveria se comprometer. A luta já começa com seu jungler e com seu suporte mortos. Ou seja, agora ficou 3 contra 5. Você pode ajudar de longe para ver o que acontece, mas nunca se arriscar pela luta. Nesse exemplo, você executou esse conceito muito bem. Tava sempre mantendo distância e kaitando para longe. Levou a torre junto com o Sete e recuou quando os caras nasceram. Pingou perigo, o Sete não recuou, você largou ele pra morte ao invés de ficar junto. Perfeito, Zagalo. O prêmio da sua disciplina é estar vivo pra fazer o dragão sem entregar neutralizados. Algo que eu estranhei foi sua build, Zagalo. Você fez Hidra raivosa, eu achei estranho. Se você queria avançar a rota mais rápido, não faria mais sentido buildar a Static? Mas bom, eu não vou ficar policiando tanto a sua build não. Você vai sentir quando esse item estiver fraco demais. Eu também gosto de experimentar com os itens e fico me questionando sobre. Parabéns aí pela sua aula, Zagalo. E me conte o que você achou do vídeo quando aparecer na live. Até lá e valeu, falou!